É, o segundo andar. Só tem uma entrada. O segundo andar. Ah não, tem duas agora. Deixa cá. Aqui, eles vão vir de lá, ó. Tem essa entrada aqui. Tem essa entrada aqui, aí tem uma escadinha já que sobe aqui, ó. Tem uma escadinha já que sobe pro segundo andar, mas tem que tomar cuidado porque eles vêm de lá, ó. Já dá avisada de lá pra cá. Já prepara. Não, eu e ele. Vai. Tem um lá na terceira porta de lá pra cá. Tem um na terceira porta, da direita. Terceira porta da direita, de lá pra cá, hein. Ai, nossa, é nossa. Foi mal. A direita aqui, ó. Ele tá lá, não é nosso não, é? Olha, gente, a terceira porta, gente. Gente, a terceira porta aqui, de lá pra cá. Do lado direito, segunda daqui pra lá. Pela direita aqui. O Wagner conseguiu entrar aqui no segundo andar, mano. Sai daí, furinho! Na escura.
Bora, André, bora, André. Peida não, Michel. Peida não. Mira na escada aqui junto comigo. Tá lá embaixo. Michel, levanta, Michel. Morto! Tira a cabeça do quarto, porra. Morto! Eu vou por baixo. Vamos tentar ganhar a escadinha ali já. Vamos subir na escadinha pequena aqui, hein. Senão eles vão pegar ele. Dois. Você quer que eu desça primeiro, você freia, você quer que eu fique mirando aqui, você pula pro outro. Pula pra cá. Vamos descer, vamos descer. Segura aí. Vem, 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 vem. Ela. Cadê você, Thiago? Tá morto?